A vida é uma sucessão de recomeços que parecem não ter fim, não é mesmo? Pois a qualquer momento podemos iniciar uma nova etapa, mudarmos o rumo que levávamos e deixarmos para trás tudo o que nos prejudica. Por isso, nunca se dê por derrotado. Vá em frente em qualquer circunstância. Não duvide que o esforço em lutar por aquilo que acredita irá ser recompensador. E nunca desista, pois aconteça o que acontecer, você acabará por sair vencedor dessa batalha. E saiba que toda conquista na vida depende muito da nossa disposição, do nosso empenho, pois quando você quer alguma coisa, quando deseja de verdade, tem de correr atrás e, por mais difícil que seja de alcançar, desistir nunca pode ser a opção. Portanto, venho hoje lhe trazer esta mensagem para que você possa lutar com ousadia, com toda a sua coragem e com essas armas tão preciosas. Eu tenho certeza que você vai conseguir a tão desejada vitória. Olá, como está? Tudo bem? Como passou o dia? Espero que bem e que sua noite seja melhor ainda. Não deixe de acompanhar ainda hoje aqui no canal, logo mais à noite, o Evangelho do dia, o Evangelho de sábado. Não deixe de acompanhar. E no final do vídeo de hoje, venho lhe trazer uma poderosa oração para alcançar milagres em sua vida. Não deixe de acompanhar. Venho também lhe trazer uma mensagem muito especial, uma mensagem de motivação. Não permita que a determinação abandone seu coração. Você precisa lutar pelo seu sonho mais do que nunca, com todas as suas forças, pois o que está em jogo é a sua felicidade. Portanto, receba esta mensagem com muito carinho, fé e esperança. Assim, eu oro por você e com você, agradecendo ao Senhor por todas as maravilhas que recebemos de presente ao longo deste dia. Senhor meu Deus, meu Pai amado, eu te agradeço por tudo que tens feito em minha vida, pela alegria de viver, por minha família, pelos meus amigos, por tudo que tenho, Senhor, por tudo que sou, pelos dons que me deste e também pelos relacionamentos que possibilitam que eu cresça cada dia mais. Obrigado, Pai, pelas oportunidades que me tens dado de testemunhar o amor. Obrigado também, Senhor, pelo teu perdão e por dar-me uma vida plena e abundante. Senhor, a Ti que já és dono de tudo, tudo que sou, tudo que possuo, dedico a minha vida, clamando que ela possa sim ser usada para fins nobres, verdadeiros, e que todos os frutos de minha vida honrem e glorifiquem o Teu santo nome. Amém. Meu querido, minha querida, através desta oração de hoje, eu lhe convido a elevar seus pensamentos e pedir, mas com todo o fervor da fé. Peça o milagre que tanto espera. Peça para o nosso Senhor Jesus Cristo, Ele que é o Salvador dos homens, Ele é o caminho, Ele é a verdade e a vida. Entregue a sua vida a Ele e o melhor Ele fará. Agora, ore comigo com muita fé. Senhor, está escrito na Tua palavra que os impossíveis do homem são possíveis para Deus. Eu creio que Tu és o Deus Todo-Poderoso e que ainda hoje Tu podes fazer muitos milagres. Creio sem vacilar que este milagre que preciso vou receber em Teu nome. Senhor, libera o Teu poder sobre
esta situação que estou passando, para que, com a fé que o Senhor me deu, eu receba o milagre e glorificarei o teu nome. Eu te agradeço, Senhor, porque com a minha fé posso mover montanhas e receber das tuas mãos as bênçãos que só o Senhor pode me conceder. Em nome de Jesus. Amém. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Muito obrigado pela companhia. Não se esqueça de deixar o seu like, de compartilhar a mensagem, a oração de hoje e de se inscrever no canal se ainda não é inscrito. Assim, um grande abraço, que o Senhor sempre te proteja e ilumine, e até o nosso próximo encontro, se assim Deus permitir. E um ótimo descanso!